estranhagem da casa de Mitrescu se foi pelas mãos de alguém feito você? Tá, eu devo conseguir dar no pé com isso.
Agora que eu li o chat. Valeu. Eu tava tão tenso aqui no. Agora Nessa. que eu li o chat. Eu tava tão tenso aqui nessa corrida que eu não vi. Enfim. Vamos começar de novo. Já pegamos a última máscara. Já matamos um monte dessas calopsitas do inferno aqui. Acho que não tem mais nada pra fazer no telhado. Ah, não, tem mais uma ali. E. Vamos lá. Vamos colocar a última máscara. Agora nada. Na coisa, tu tá aqui. Não, né? Bom, quebrar mais um vaso seu. Opa! Bem, já eram as três. Homem idiota! Não Meu Deus! adianta fugir! Você não vai sobreviver! Vai. Vamos por cima mesmo, por qualquer lugar longe dela. Mano, que inferno. Tchau! Tá chata. Feia. Porra, cara. Ah, tem. Opa, parece que tem um item ali. Você tem que atirar. Será que dá? Vamos lá, vamos tentar. Ah, é item. Item é item. Ah, muito rápido. É muito rápido pra minha. Ah, meu Deus do céu. É muito rápido pra minha visão super biônica. Na verdade, é muito lento. Por isso que eu não. Caiu? Caiu! Olá! Aí, tamo gente no Discord. Então. Lá embaixo a gente vai virar. Franguinho xadrez ou Ethan xadrez, se vocês preferirem a piada ruim. Mano, eu quero tirar aquela boca dali. Vai ter que passar por ela num corredor grande, porque ela já tem um volume já excepcional de bunda que tapa o corredor inteiro. Não sei se daqui vai ser um. Oh, desgraça. Não sei se daqui vai ser uma boa. Eu descer. Eu desço aqui, eu vou pro ateliê, salão do Júbilo, saguão principal. Aí vem a dúvida. Será que eu vou conseguir correr do salão principal? Ainda tá no mudo? Ah, tá. Pelo amor. Eu senti o desespero de gente assistindo aqui pra me avisar. Muito obrigado. Tava mutado. Tava falando horas aqui mutado. Infelizmente pra vocês que não vão ver a minha linda voz. Brincadeira, eu não gosto da minha voz. Ela tá aqui. Agora você já era Ethan Winters. Eu sei meu nome, não precisa ficar repetindo, não. Opa. Pra onde que eu vou?
Ah, eu não gosto de ficar no... Ai, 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 ai. Encolhi até o que não... O que tinha e o que não tinha. Corre, meu filho, corre. Preciso colocar a máscara. Isso, qual que é qual agora? Ui, um cachorro. Ah, tá zoando. Mil anos depois. Ué, não tava atrás de mim? Bem, eu que não vou reclamar, né? Opa! Nossa, eu tô muito Link aqui quebrando já. Podemos criar primeiros socorros? Sim. Missão de espingarda. A gente cria mais um pouquinho da... A munição de... Espingarda. Eu não tô gostando disso. Não tô gostando disso. Eu pensei que a gente ia pra um vilarejo, assim, mais bonito. A gente ia voltar lá. Ah... Não precisa... Vixe, vai sair o Zé do caixão daqui, quer ver? Olha o Zé do caixão. Opa! Você estragou tudo! Ai! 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 Perdi um rim. Não dá mais pra vender e comprar um PlayStation. Ô, dona. Tava aguardando ele comprar um PlayStation. Eita, pega. Isso é bonita? Só que não. Eu vou terminar você inteiro! Ai! Ô moça, quebra o resto não. Arrancou meu rim já. Eu não sei o que tem que fazer nela, mas eu tô atirando. Eu tô atirando no desespero. Tá no inventário? Sim, fecha. Nossa, eu tô realmente no desespero. Pera. Tá tudo cheio? Ah, que legal. Tá tudo cheio. Puta merda. Fecha o inventário? Sim. A gente volta aqui qualquer coisa. Eu vou te destruir. Você é um homem de sorte, Ethan. Homem de... Eu não tô muito sorte não, filha. A única pessoa que está morta. Ela que vai pagar isso com a vida. Oxi. Ô, dona, bugou? Tá precisando de um oftalmo. Agora não tá precisando, não. Você ousa pensar em salvar sua vida? Ah!
Eu acho que no monstro não dá dano, dá dano só nela. Socorro. Gente, as pragas do Egito. Sai. Praga. Porra. Ô, desespero. Não, fecha o inventário, sim. Fecha, vamos lá. Sabe o que que é isso? É gameplay de desespero. Ah. Fuzil de precisão, será? Deu dano. Deu dano. Mil anos depois, eu acerto a mira. Uma peste humana. Tá vendo como foi bom guardar as munição dos coisinha? Mas não vai mesmo me matar. Tô matando. Café. Eia, que dói. Sua filha é nossa. Eita! Cutscene. Cutscene é bom e é ruim ao mesmo tempo. Eu preciso da sua carne! E come não. Tem muita gordura, faz mal pro coração. Ah, eu tô totalmente full. Quero ver seu terror. Hora de morrer. Morrer não, filha. Morrer não quero não. Vou te devorar pedaço por pedaço. Ah, não dá pra não ser essa mira não, porque aqui de perto não é muito legal. Nossa, pensei que ia cair em cima de mim. Vai. Sai. Meu Deus. Olha, Cranberry é a última coisa que eu quero escutar agora. Olha, eu tô muito surpreso porque eu ainda não morri uma vez nesse jogo. Bate na madeira. Dimitrescu de Cristal. Você é amaldiçoada. Sim, você é que é amaldiçoada aqui. Pô, fiquei muito triste porque não... Meu inventário tava cheio, tinha tanta munição boa lá em cima. Será que dá pra voltar? Não. Que é isso? Bebê não é. Come. Eu fora desse lugar. Frasco sujo. Opa. Frasco sujo. Nossa, não fui pego, ainda bem. Ó, acabou minhas munição de espingarda. Munição de pistola tá pouca. Tem mais ferro enferrujado. Primeiros socorros já era. Cranberry é uma frutinha. Chave de frasco sujo. Item de vidro com brasão de flores e espadas. Está muito sujo para ver o interior. É, tem alguma coisa dentro. Mas não dá pra ver o que que é lá dentro.
Eve, número 3. Será que alguma coisa a ver com a velha? Aí tem chaves, tesouros. Vamos ver outro. Rosinha de cristal. Dorso de cristal. Resto. Três. Mitresco de cristal. Dá uma olhadinha, né? Prêmio. Uhum. Acho que sim. Teremos hoje ainda não. Eita, pega. É uma busanfa, nós. Beleza. Ah, não dá pra... Não dá pra subir. Eu perdi toda aquela munição. Primeiro. Esse recurso. Rose. Cura Rose. Eu ia falar uma coisa tão desumana, mas... Deixa aqui. Abrir, vamos ver o que tem. Opa! Ah. Eu dei ter que abaixar pra pegar esse negócio. Coisas enferrujadas. Fazer. E agora temos... Como salvar. E... Eu terminei o item solicitado. Por favor, entregue-o na casa com a chaminé vermelha. Vá até as ruínas pela caverna. Depois desça o vilarejo. Vá para as ruínas pela caverna. Depois desça o vilarejo. Ou podia dar pra pegar essas ferramentas aqui, né? Eu não tenho... Eu não tenho item de coisa. Será que esse item solicitado vai ser o item pra pegar um negócio aqui? Será? Vamos ver banheiro, porque o banheiro sempre tem fluido químico, que as pessoas são minha porquinha. Ah, tem pólvora dessa vez. Quem coloca pólvora no banheiro? É pra explodir o... Forevs. Tem nada aqui. Então, depois ali tem coisa pra pegar no... Tem uma roda Jiquiti pra subir no coisa. Ah, ponte não está coisada. O castelo a gente dá adeus. Nunca mais. Aqui. Que dá pra... Dá. Ah, meu Deus. Descendo na gruta. Antes disso, momento hidratação. Bonafonte me patrocina. Praticamente um camelo. Vamos lá. Saiu a Lore do Valorant? Não. Oi? Uia. Será que dá pra pescar? Eu não vou ficar tempo suficiente pra descobrir se esses peixes. Ouçam nossas vozes, unidas em rebelião. Nós os invocamos da treva infinita para que nos levem ao nosso destino. A lua da meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício
e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos sua glória, Mãe Miranda. Eminentes, a luz da meia-noite se ergue nas nuvens negras. Nós aguardamos a luz no fim. Na vida e na morte, glória, Mãe Miranda. Aí, lembra de mim? Eu quase morri naquele castelo. Me diz, o que está rolando aqui? Como alguém pode estar quase morto? Eis uma pergunta para os sábios. Bem, perdeu a mão, perdeu os dedos, perdeu um rim. Pra onde a mãe Miranda levou ela? Praticamente morta, né? Já é tarde demais. Ou talvez quase tarde demais. A criança será sacrificada, vida por vida. Que merda de papo medieval é esse? Ela é só um bebê. Os brasões das quatro linhagens devem abrir o caminho que segue. Quer parar de falar em enigmas? É muito Dark Souls isso, ter que matar quatro lords pra passar uma porta. Só é um enigma se você não souber a resposta. Faz sentido. Peraí. Isso é familiar. Ei, ei, espera! Nossa, eu já dava uma chapuletada nessa véia. Chave de asas. Já tomou Red Bull? Opa, símbolozinho da Umbrella. Casa de Heisenberg, Casa Moreal, Casa Dimitrescu, Casa Benevim. Ah, eu acho que aquele frasco sujo lá vai dar pra enfiar ele em algum lugar. É de onde? Poderes da telecinese. Diz que ele destranca a porta. Ah, tenho quase certeza. Vou ter que voltar aqui depois que matar os quatro. Ai, ai. Senhor dos Anéis agora? Mas é. Campo cerimonial. Umbrella. Vamos lá. Padrão não lhe é estranho. Eu acho que eu não. Será que eu não tenho tudo? Padrão não lhe é estranho. Claro que não é estranho, é o símbolo da Umbrella. Será que. Acho que não tem nada pra fazer aqui ainda. Vamos investigar. Comando de estátua. Tem uns cálice louco aqui. Credo. Será que tem coisinha aqui? Opa! Loot. Loot. Hoje, loot. Amanhã, loot. Para sempre. Continue lutando. Motivacional agora. Bota aqui. Tem que dar um jeito de coisar aquela ponte. Pra isso, vou ter que matar aquela desgraça ali. Eu tô sem bala de coisa, então vai ter que... Não. Tá, peraí, ó.
Eles ficam chamando de mira. Aí vai lá, eles ficam chamando de mira e o próximo eu erro 30 tiros. Para de coguetar! Graça. Fragmento de metal. Uia! Aquelas cabretas que fala que não pode quebrar? Quebrei. Foi da terceira tentativa, mas disfarça. Vamos lá. Tem alguma coisa... Ah, tem alguma coisa que a gente vai ter que fazer. Será que é a fuga? Eu acho que é a fuga. Tá com um cara que aqui vai ser fuga. Vai ser fuga de botinho estilo Resident 4. Bota a Ada na garupa. Bota a Ada na garupa e bora. Bora ser surfista. Eu capturei uma... Barrei no botão sem querer, capturei uma... Farsa. Muito morto pra pouco chão. Muito morto pra pouco chão. Tá trancada. Será que é essa a chave? Não é essa. Signa de ferro? Pesco não. Pô, isso é de madeira. Dava pra dar umas pauladas e quebrar, né? Mas enfim, não existe nada tão poderoso e resistente quanto o roteiro. Nada. Exatamente. Vence o roteiro. Pô, temos coisinha enferrujada? Temos. Será que já dá pra criar... Opa! Um pouquinho de pistolinha. É, parece que tem que ir lá mesmo. Altar. Geralmente, o que você faz no... Uia! Oi, cê... Oi, os polinhos. Será mesmo? Acho que você conseguiu algo de valor. Não sei se tem valor, mas... Ora, você tem sua filha nas suas mãos. O que disse? Que tal dar uma olhada? Parece que é a cabeça dela dentro do frasco. Não. O quê? Rose não. Está... Não diga mais nada! Isso... Isso é impossível! Não pode ser! A essência de sua filha continua intacta. Os poderes dela são extraordinários. Quem faria uma coisa dessas? Ela ainda tem salvação, sabia? Salvação? Disso? Você enlouqueceu? Tem uma casa com uma chaminé vermelha no lado oeste do vilarejo. Vá atrás do homem que mora lá. Então continuaremos nossa conversa. Para de me enrolar e vai direto ao ponto. Gente, eu tô chocado. Você não precisa confiar em mim. Mas você tem alguma opção melhor? Eu ia falar uma opção meio desumana, né? Mas... Afinal, vai embora e faz outra. Sempre... Que horror. Que horror.
Você vai pagar se eu descobrir que mentiu. Palhaço idiota. Ah, estava mesmo pensando em formas de passar o tempo. Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Suprimento. Aumenta a bagagem extra. Gente, eu tô até chocado, não sei o que falar. Aprenda a fazer mina. Aprenda a fazer bomba de tubo. Bomba de fusível. Uma mina. Jogador grande. Gatilho sensível. Cidade de... Dá pra upar. Vou guardar um... Pera, um compensador de recuo. Será que é coisa do... Consigo fazer todo tipo de modificação. Se dá pra vender algum tesouro, eu não queria vender algum. Eu vou vender quando tiver outra escolha. Obrigado por seu patrocínio. Patrocínio, uma ova. Revela uma coisa dessa e... Examinar. Aqui que vai ter que... Frasco de cabeça. Gente. Que merda é essa? Pesado. Ali é de onde a gente veio. Era o Dimitrescu. Onde a gente vai agora? Nossa. Poderes da telepatia. Ok. Portão vermelho. Será que dá pra ir pra qualquer lugar assim? Ou... Não, acho que essa chave não serve. Quatro asas. Então aquela ali acho que também não vai. Nossa, é tão linear assim. Aqui ia dar pra... Parazão de 4 asas. A gente vai ter que pegar mais uma chave. Pera. 4 asas. É, a gente vai ter que seguir por ali mesmo. Nossa, depois dessa revelação eu fiquei até triste. Quebra com isso. Quebra. Não quero gastar bala, não. Eita preula. Não estava no script. Não dá pra criar mais nada, então vou usar só quando é extremo necessário. Ah! Olha pra onde a gente voltou! Ah, é aquela porta que não dava pra abrir. Eita, pega! Fecha as portas atrás de mim assim não. Vamos lá. Local da cerimônia, casa de Dimitrescu, que a gente não quer ir mais pra lá não, que a gente já foi. E agora eu não sei pra onde a gente vai não. Tem que ter aquela ferramenta loucona. Vamos olhar o mapa. Sabe quando você fica meio assim... Aqui era o castelo de Dimitrescu. Pois vai ter um negócio de um poço aqui. Volta pra... Tem alguma coisa que não...
Medo. Medo. Igreja. Agora a gente já tem uma chave da insígnia de ferro. Que abre aqui. Ponto de salvamento. Ah, tem uma fechadura muito louca. Dá pra... Será que acho que dá pra quebrar? Mais uma coisinha aqui. Eu acho que aqui vai ter loot. Aqui e aqui tá com cara que vai ter loot. Essa casinha. Bem, aqui é o altar. A gente vai precisar... Ponte elevadiça. É, tenho certeza que a gente vai ter que... Vai acontecer alguma coisa aqui, que a gente vai ter que sair correndo depois pra cá. Na ponte elevadiça vai vir um barco e ó, aqui ó. A gente vai embora por aqui, aquela ali é a rota de fuga. Plataforma de pedra, vai ter alguma coisa. Enfim. Pra lá não dá pra ir. Cidade antiga do Leste. Porta mecânica. Vamos fazer o seguinte. Pegar esse item que tem ali. Cuidado. Tá tranquilo. Que desgraça. Não dá pra ir por ali, não. Ô moço, deixa eu lutar. Jogo, deixa eu lutar em paz. Faz isso não. Ô jogo, faz isso não. Ah, que legal. Não dá pra ir. Tô me sentindo um porquinho no abate. É, vou ter que ir lá pra aquela outra portinha mesmo. É, vamos ter que vir por aqui? Vamos ter que vir por aqui mesmo. Agora não. Então, aproveitando que a gente tá aqui, pra não ter todo o trabalho de vir aqui tudo de novo, caso aconteça alguma coisa, vamos... Eita, que isso não tava aqui, não. Modernidade toda é essa. Data de operação, 9/2/2021. No local, sem sinal de EW nem RW. Enfim, encontramos o vilarejo. Batemos algumas armas biológicas. Rastro de ER. Nada de localização de ER. Ah, ER deve ser a Rose e ER deve ser o Ethan. Base estabelecida na igreja. Percebi. Plano de operação. Vasculhar laboratório, analisar amostras de mofo, infiltrar fábrica. Finalmente o pessoal tá vindo aqui dar uma um auxílio. Então a gente já salvou qualquer coisa. Agora vamos pra lá. Eu não sei qual... Eu não sei, eu acho que o jogo é linear. Pelo que eu entendi, não, você não escolhe qual que você vai. Porque eu tentei algumas chaves, mas nada até agora. Eu só sei que eu fiquei extremamente impactado com o negócio da cabeça da menininha. Daquele frasco. Ui, é mais uma cabrita. Tchau. O que será que ganha destruindo todas as cabritas? Deve ser um... Olha que legal, você destruiu todas as cabritas.
Ui, é uma galinha. Oi, galinha. Será que tem alguma coisa, tem uma coisa mais aqui ainda? Isso? Não, é só. Aves. Uma galinha. O que eu vou fazer com a galinha? Melhor não perguntar. Gente, eu estou perdido. Eu acho que eu vou... Será que dá pra passar por aqui até aqui? Pois é, essa daqui? Acho que sim. Agora com essa chave dá pra gente... O que faz com essa galinha? Será que mata? E não tem espaço. O Duque? Não, mais ou menos. Mas eu não consigo pegar, porque eu tô cheio. Não dá pra empilhar, tem um negócio chamado empilhar item. Será que não é isso aqui, não? Ah, mandar para inventário, mandar para item stamp. Tô com medo da porra de eu mandar isso daqui pra aquele lugar e eu perder pra sempre. Ah, descarta. Não, vou descartar não. Nossa, se eu soubesse eu tinha eu deixava a Cocoricó. Eu vou fazer o seguinte, eu vou vender... Eu vou vender um tesouro e eu vou aumentar o meu espaço. Tá, agora o jogo conseguiu me... Então vamos lá, né? Bem, conseguiu me convencer a... A gente tem asas de cristal, a gente tem crânio de cristal. Torso são das filhas da coisa. Esse anel de prata tem que combinar. Com alguma coisa que não dá pra combinar, então a gente não vai vender ele. Taça carmesim. Não sei se dá pra combinar. Vamos vender alguma coisinha? Vamos pegar mais espaço no inventário, porque eu não quero perder aquela carninha, não. Apenas me ignore. Ouro. Vamos lá. Crânio de cristal. Vamos vender um crânio de cristal. Tem uma asinha de cristal. Como sempre, uma troca justa e confiável. Uhum, sei. Caraca, agora é 30 conto. Tenha uma aventura maravilhosa. Não.
Agora vamos lá. Pegar o corpo da galinha. Estou aqui. Jogo de terror. Mesmo um jogo de terror, eu aqui. Os ingredientes entregue para o truque. Vamos lá, vamos liberar para ele fazer a receitinha básica. Vai engordar mais que já tá. Enorme. Procurando por algo em particular? Apenas me ignore. Obrigado por seu patrocínio. Bem-vindo. Comida é vida. Seca. Jura, comida é vida. Não tem um preço, não. Alguma outra coisa. Opa. Não posso vender porque é comida. O que eu vou fazer? Será que tem entrega ele diferente? Ponto de save eterno. Depois eu decido o que faz isso daqui. Bem, o inventário aumentou bastante. É muito bom. Então vamos continuar. Não sei se... Ah, agora soltou os... É, o controle do Xbox de vez em quando fica batendo. No... E fica bem aqui nas opções. Aí eu fico batendo, fico tirando foto sem querer. Não é exatamente aqui que eu quero. Ah, tem mais uma galinha. Nossa, agora apareceu galinha pra um monte de lugar. Exatamente aqui que eu quero. Eu quero ir... Eu não sei onde tem que ir. Acha a casa da chaminé vermelha. Aí vem o... Onde diabo fica a casa da chaminé vermelha? Vixe, Bombeia da Paz da Dimitrescu estão tudo ali. A chaminé vermelha. Eu me lembro que ele falou que acho que fica no oeste. Eu vou ter que procurar uma a chaminé vermelha, mas como procurar uma chaminé especificamente vermelha? Se todas as chaminés são feitas de tijolo vermelho.
Oh. Faz isso comigo, não. Animal de madeira. Corpo. Credo. Fragmento enferrujado. Vamos lá. É medo. Tranca aí. Desbloqueei. Ai, susto da porra. Ó, não falei. Eu ia me elogiar e depois eu ia errar 300 tiros. Demorou um pouquinho pra eu errar, mas... Credo. Tá no banheiro nada. deve dar pra tirar isso. Tira isso e abre atalho. Pera, a gente tá... Credo. Lá vai eu e as minhas capturas de no desespero. Eu e as minhas capturas de desespero. Estamos aqui. Not enter. Ah, estamos onde eu queria tentar chegar. Não me engano, agora a gente vai ter que ir lá pra Peniviento. E aqui tá a minha dúvida. Credo. Olhe pela janela. Essa aqui? Ah! É essa. Eu não gostei disso. Não gostei nem um pouco disso. Qualquer combinação. Eu só quero combinação, não tem uma dica, não? 04. Opa. Deve ter alguma dica aqui. 04. Oi. Oi, pode falar. Tô bem, você... Como é que é o negócio aí? 07 04 e 08. Não. Eu vou...
É, só tem uma marquinha que é 04. Tem um resto, eu não sei o que que é. Opa! Não, em cima da mesa é só uma foto. Que aí eu olho pra janela que eu acabei de tomar um susto. 07 que deu. É, 04, 07, 08. Nadinha. Não. Caraca. É. Ou, oh, peraí. Ah, é 070408. Ah, que lindona. Toda manivela. Toda manivela. Ah, agora tem um monte aqui. Sabia. Caraca. Fluidos químicos, pólvora, ferro enferrujado. Acho que deve dar pra gente fazer algumas... Deve dar pra gente fazer munição. Aê, podemos fazer munição. Eu vou fazer uma munição de pistola. Vou aguardar. Algum outro item? Pensa que isso... Bela de mar. Passa por baixo. A gente voltou lá pra... Ah! Lá no início. Tem uns bichos aqui. Lugar. É onde a gente tava aqui desde o início. Vamos lá. Perdidaço. Opa! Cabeça do Tito Buff. Workshop Grave Hire, cerimônia, local da cerimônia.
Mano, tá cheio, hein? Para de cagar. Ai! Da mãe. Dificuldade. Vamos lá, paguinha benta. Ai! Porra, essa. Ah, tá zoando. Ô, você não... Não quer fazer carinho na arma também, junto? Anticristal perfeito. Nossa, mó... Orquestra sinfônica pra... Pra recarregar uma arma. Qual a dificuldade? Opa... Opa, roda de poço. A chaminé vermelha. Achamos a chaminé vermelha. Moto que eu não tô me dando. Vamos a chaminé vermelha. Vamos ver antes disso, vamos ver se tem recursos, porque... Nossa, fica matando as galinhas? Sim, eu fico matando as galinhas. Vai dar pra fazer comida com o... Com coisa. Tranquei. Não sei se devia, mas tudo bem. Bomba de tubo. Tem um atalho ali também. Trancada pelo outro. Um banheirinho. Ó, oh, banheiro mó chique. Um azulejo. Tal grande. Mais uma galinha em algum lugar. Depois eu pego ela. Yeah.
mais prático. Epa. A chave de asas é uma peça apenas. Três outras peças são necessárias para completá-la. As três outras peças. Gosto. Não é nada, não tem mais outro nome. Ah, examinar. Combinando com a chave de asas. Chave de quatro asas. Merda. Melhor ir atrás do Duke. É Duke. Dá pra criar mais item? Um pouquinho de palhinha de coisa. Será que já dá? Será que dá pra usar aquele negócio lá? Animal de madeira. Ah, agora dá pra combinar os paranauê. E é reutilizável. Onde tem outra? Tem outra ali, né? Não, não é ali, não. Ah, depois eu vou pra lá. Não, ali é o castelo. Onde que tá mesmo? Vindo ali. Bem, o homem morreu. Como foi? Descobriu alguma coisa? Achei isso. Agora me fala como reverter essa situação. Relaxe. Você terá que usar a chave e juntar todos os frascos da sua pequena Rose. E o resto dos frascos? São quatro no total. Você tem um e os outros lordes estão com o resto. Lordes? A mãe Miranda é a líder fria e calculista do vilarejo. Abaixo dela há quatro lordes. A primeira você já conheceu, Lady Dimitrescu. A segunda vive em um vale nevoado, a dona Beneviento, que confecciona bonecos. Nenhum dos amiguinhos jamais voltou daquele casarão velho e embolorado. O terceiro é o Moreau, uma criatura deformada que vive no reservatório passando os moinhos. Dizem que ele não é o único monstro que habita aquelas águas. O quarto e mais perigoso é o Heisenberg. Ele trabalha na fábrica perto do vilarejo. E o projeto? Digamos que certas partes da imaginação humana é melhor nem chegar perto. Opa! O mapa já atualizou. Daqui Dimitrescu, adiós. A segunda Lorde é Beneviento. Ou seja, agora a gente vai ter que abrir essa portinha aqui de cima. Ir pra lá. E o outro é o Moreau. Eu acho que vai dar pra ir pros dois. Você pode escolher Beneviento ou Moreau. Isso. Arma da Roda d'Água. Coleção do Maestro. Arma secreta do Moreau. Casa do Tesouro da Ribans.
Tesouro de Beneviento. Opa, tem uns tesouros do Canibal. Tesouro sobre a Fortaleza. Herança. Herança da Luzia. Sim. E mesmo que a gente vai. A gente vai. Nossa, tem chão, hein? Tem chão. Se quer mesmo salvar sua filha, primeiro terá que juntar os 4 frascos. Vou lhe fazer um favorzinho. Marquei o paradeiro dos lordes no seu mapa. Ainda há alguns tesouros pelo vilarejo. Creio que cada um se revelará muito útil a você. Por que está me ajudando? Ora, é parte do nosso atendimento de primeira categoria. Primeiríssima. Por favor, volte sempre. Pegue a Rose, 1 de 4. Ai. Que jogo, filha da mãe. Então é isso. Bem, matamos um. Vamos atrás dos outros. E... montar o quebra-cabeça da bebezinha. É ruim de falar isso, né? Mas... enfim. Vamos dar um pause agora. E depois voltaremos.